Três capitais brasileiras já proibiram uma marcha pedindo a legalização da maconha, programada para domingo em várias outras grandes cidades. A iniciativa é de uma ONG americana dedicada à legalização da maconha em todo o planeta. Há 30 anos, a Cures Not Wars, que em português significa curas em vez de guerras, promove caminhadas pela causa. No próximo domingo, o objetivo é fazer marchas em 223 cidades, 10 delas no Brasil. A intenção principal era puxar um debate para a sociedade, nada mais do que isso. Um debate sobre um processo que a gente sabe que vem causando muito problema no Brasil todo, no mundo, que é a questão das drogas. Mas pelo menos no Brasil, a caminhada está sofrendo baixas. Em várias cidades, como São Paulo, Belo Horizonte, Cuiabá e aqui em João Pessoa, o Ministério Público entrou na Justiça pedindo o cancelamento da marcha. A decisão da Justiça da Paraíba saiu nesta tarde. A marcha está proibida em João Pessoa. A mesma decisão foi tomada em Cuiabá e Salvador. O Ministério Público está baseando as ações na Lei Federal 11.343, que proíbe induzir, instigar ou auxiliar alguém ao uso indevido de droga. Nós estamos preservando a ordem jurídica, os interesses sociais, a saúde pública e daí o Estado Democrático de Direito. Nós não podemos deixar que haja uma anarquia no país. Utilizar uma marcha da maconha para que se faça o uso, a apologia, a indução, a instigação ao crime. Em São Paulo e Belo Horizonte, a Justiça baseou-se na Constituição brasileira para negar o pedido do Ministério Público. Diz o artigo 5º, todos podem reunir-se pacificamente em locais abertos ao público, independentemente de autorização. Este constitucionalista afirma que proibir a marcha é cercear a liberdade de expressão. A marcha não visa defender o uso da droga, ela visa descriminalizar o uso da droga, ou seja, uma mudança na legislação. Esse é o direito de cidadania de qualquer pessoa. Está previsto no artigo 5º, no direito que as pessoas têm de se livre expressar, de se reunir, de participar do processo político democrático.